E aí, gente linda, quebrando meu coração, tudo bem? Eu sou a Vanessa e hoje eu tô aqui com a Isadora. E aí, gente? A gente tá falando um pouco baixo porque é de noite agora e os nossos pais estão dormindo, tá bom? Então, hoje a gente vai fazer slime! Aqui estão o nosso kit, né, pra fazer slime. Então já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, compartilha o que vocês puderem aí. Me siga no meu Instagram, que vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. E meu TikTok, só que eu me esqueci a conta do meu TikTok. Então outro vídeo eu boto. Então, vamos lá. Gente, aqui tem, né, as coisas. É que a gente viu uma receita de como fazer. Então a gente vai mostrar aqui pra vocês. A gente vai testar pra ver se dá certo. Tem tênis pé aqui. Pé. Cola branca. Ó, tem tênis pé. Gente, não reparem preço, tá bom? Mas tem tênis pé aqui. E a Cola branca. Tem uma tinta amarela. Creme corporal. E uma colher e um recipiente. Então vamos lá. Tá bom, gente? Vamos lá fazer. Vocês estão prontos? Vocês podem testar em casa também, se vocês quiserem, né? Então vamos lá. Vamos começar pela cola. Tu usa essa cola? Não. Então vamos colocar. Vai, vamos colocar. Eu vou te pedir as coisas e tu me dá. Vai. Isadora, me alcança a cola. Eu ia pegar primeiro o tênis e depois a tinta. Então, ó. Colinha bom. Cheirinha aí. Nossa. Olha só, gente, aqui. Acho que tinha que pegar um recipiente menor, mas tá tudo bem. Não tem problema, não. Essa slime também não vai ser tão grande. É verdade. Ai. Esse vídeo vai ser curto, mas tudo bem. Tá. Esse ainda tem? Gente, eu já coloquei aqui a cola. Tô mexendo aqui. Não sei porquê. Gente, ficou no meu dedo. Gente, vamos lá pra próxima coisa. Acho que agora a gente vai colocar agora a tinta. Me dá tinta, meu. É amarela, tá bom? Quer que eu abra? Sacudiu? Gente, espero que dê certo, tá bom? Porque a gente tá tentando. Bom, gente, ela já abriu. Ela já abriu aqui a tinta. Então vamos colocar. A gente tá colocando aqui tinta. Aqui tá. Vídeo, Isadora. Pausa o vídeo. Gente, tá parecendo um ovo. Isso daqui. Ó, um ovo amarelo. Tá parecendo um ovo. Tá, mas estamos mexendo aqui. Agora, eu acho que tem que colocar o... Agora a gente vai colocar creme corporal, gente. Meu Deus do céu. Será que tem pouco creme corporal? Que a gente colocando muita tinta. Quer dizer, tinta não, cola. A gente tá mexendo aqui e nós vamos fazer parte 2, tá bom? Então fiquem ligados aqui no canal. Olha como tá ficando. Fiquem ligados no canal. Fiquem ligados no canal pra gente fazer a parte 2, tá bom? Um beijão. Amamos muito, muito vocês, tá bom? Amamos muito vocês. E tá ficando uma amarelinha. Tchau. Tchau. Amamos vocês. Tchau.